Fazer o que com essa sensação? Não, de novo, né? Como você já desafinado, não dá. Fazer o que com essa sensação de que a diversão não basta? Chego em casa cansado de tanto trabalhar e com a impressão de não ter feito nada. Inquieto, cabeça acelerada, telefono pra um camarada, nada. Saio na noite, na eterna busca, tanto exagero sem profundidade. Tanta coisa pra fazer, pouco sentimento. Volto pra casa sentindo uma saudade. Saudade de alguma coisa que ainda nem aconteceu. Vontade toma conta, cadê você? Não apareceu. Saudade de alguma coisa que ainda nem aconteceu. Vontade toma conta, mais uma vez não apareceu. Tanta opção de não se fazer nada, tanta informação que não serve pra nada. Corpo cansado, cabeça cansada, mente desequilibrada. Saudade de alguma coisa, lá vou eu de novo na balada. Acho que não, acho que hoje eu vou ficar sem fazer nada. Saudade de alguma coisa que ainda nem aconteceu. Vontade toma conta, cadê você? Não apareceu. Saudade de alguma coisa que ainda nem aconteceu. Vontade toma conta, mais uma vez não apareceu.